Vai-te embora, carnicita! Um fela da puerta desse não sabe nem falar português direito, querendo ser espanhol, não tô dizendo mesmo. Tu não percebeu que ele é charlatão, não, Doquinha? Não, por quê? Doquinha, isso é um doidinho, ficar bem do muro de cabeça no chão. E comigo, eles assim, cantor fuleiragem estrangeiro, não procede ele, la tesourita come arriba! Cuidado com ele!